portão do submundo. Então você se escondeu aqui, seu miserável. Eu vou acabar com você, Dekar. Senhora Hila, diga. Obrigado por me escutar. Ok, né? Não tem de quê. Na boa, dona Hila. É uma alegria ter você como rainha. Verdade, concordo. Valeu, meninos. Mas não vou ressuscitar vocês por isso, tá? Valeu a tentativa. Na boa, tu é melhor que a Dekar. Christine? Eu não acredito nisso. Mas como que você... Acha mesmo que a antiga rainha não teria senha daqui? Bom, eu vim aqui acabar com um certo carro que fugiu de mim. Nosso casamento acabou, Christine. Eu não vou mais ser capaz de você. Eu cansei. Certo. Então vai morrer por essa escolha. Você não vai encostar um para-choque nele. E quem vai me impedir? Eu estava torcendo para você dizer isso. Você perdeu. Então deixa o Dekar em paz. Você é tão tola. Eu não vou sair daqui. Eu vou ficar aqui atormentando. Você vai sair sim. É o Charge? Você está proibida de vir aqui. Mas como? Você sabe muito bem disso. Claro, Hel. Fique esperto, Dekar. Ainda não terminamos. Cerberus, certifique-se de que ela foi embora. Sim, senhor. Pode deixar. Obrigado por me salvar. Não há de quê. A história é cortada para Hades chegando nos Polo Norte. Porém, ao chegar, ele percebe que tudo está destruído. Muitos estão machucados e alguns foram mortos. Hades fica assustado ao ver isso. Porém, ele continua andando, procurando seu irmão. Hades chega ao lugar que Ace costuma ficar. Porém, o portão estava destruído. Ao entrar, Hades fica em choque ao ver as peças de seu irmão no chão. O que fizeram com você, Ace? Agradeça ao seu pai por isso. O quê? Não!